A CMA do Reino Unido voltou atrás do que parecia ser uma posição favorável e bloqueou a aquisição da Activision Blizzard pela Microsoft. Eu sou o Koja e hoje eu vou falar com você sobre essa matéria que está dando o que falar em tudo quanto é lugar. Talvez você não acredite, mas eu, quando vou fazer os vídeos de notícia, vejo em torno de 30 sites de games, internacionais e brasileiros. E eu me surpreendi com a quantidade de sites que estavam falando sobre esta notícia. Ao todo, eu vi até o momento 11 sites falando sobre isso, dentre eles Adrenaline, IGN norte-americana, Games Industry Biz, Eurogamer, Eurogamer PT, The Enemy, Voxel, VG247, Massive Overpowered, Game Vício e Insider Gaming. Com certeza, até esse vídeo ter saído, outros sites devem ter atualizado as informações e notícias e com certeza vão estar falando sobre a proibição da compra da Activision Blizzard. Mas chega de enrolação e vamos direto ao assunto. A CMA do Reino Unido, que é quem controla esse tipo de negociação, havia soltado um parecer há mais ou menos um mês e meio atrás, favorável à compra da Activision Blizzard. Esse parecer era uma prévia do que eles poderiam decidir, tanto que a Sony abriu um berreiro falando que essa prévia e essa decisão era uma loucura. Mas a decisão final ficou para o dia 26 de abril e ela negou essa aquisição, alegando que a fusão teria muitas implicações nos jogos em nuvem. Resumindo, para quem não entendeu nada, a CMA bloqueou a fusão porque ela acha que a Microsoft vai ter um monopólio de jogos na nuvem, já que hoje ela tem entre 60% e 70% do mercado ocidental. Já de antemão, se você quiser ler a notícia, eu vou deixar na descrição do vídeo dois links para dois sites, um que é o IGN americano e o outro que é o DN, por alguns motivos. A matéria da IGN americana está super completa, explicando tudo o que você precisa saber. Além disso, se você usar o Google Tradutor, você consegue ler e entender 100% das informações. Já a matéria do The Enemy não está tão boa, mas eles fazem uma retrospectiva do que está acontecendo. Inclusive, passam informações que foram abertas pelo governo brasileiro sobre aquisição. E depois dessas informações, fizeram a Sony mudar um pouco a sua narrativa de amigável para extremamente agressiva. Foi graças ao Brasil que ficamos sabendo que a Sony foi contra a compra, dizendo que Call of Duty é um jogo essencial para os seus negócios por não existir um concorrente à altura. Além disso, foi o Brasil que expôs que o PlayStation 4 vendeu o dobro de Xbox One e de Game Pass. Mesmo assim, o órgão brasileiro aprovou a fusão. É preciso lembrar o quanto isso é problemático para a Microsoft, que tem até o dia 18 de julho para fazer a aquisição da Activision pelo valor de 69 bilhões de dólares. De qualquer maneira, agora a Activision Blizzard deu uma declaração que vai trabalhar juntamente com a Microsoft para que essa fusão aconteça de fato. Ao meu ver, parece que os órgãos do Reino Unido e dos Estados Unidos estão protelando as informações e arrastando as decisões para que a data de 18 de julho chegue e, com isso, tenho que recomeçar todo o processo caso a Microsoft ainda queira comprar a Activision Blizzard. De qualquer maneira, estou acompanhando e vou mantendo vocês informados. E aí, o que você acha de toda essa informação? Faz sentido? Não faz sentido? Leu alguma das matérias em algum dos sites? Deixa um comentário aqui embaixo. Quero saber sua opinião. Vamos conversar, vamos debater sobre isso, porque tá deveras problemático. Se você puder indicar esse vídeo para alguém, eu vou ficar muito agradecido. Se você deixar o like, então vai ganhar meu beijinho no final do vídeo, com certeza. Aqui do lado, aqui embaixo, tem um botão membro. Você clicando, você ajuda o canal financeiramente. E o meu muito obrigado para você que ficou até o final do vídeo. Eu vou ficando por aqui. Um beijo! E até o próximo vídeo!